Copérnicos ganhou em todos aqueles recortes que a gente fez. Tudo bem, pessoal? Bom ter vocês de volta aqui no canal do SpamLab. Eu sou o professor Carlos Grohmann e hoje a gente vai voltar a falar dos modelos de elevação globais. Mais precisamente para dizer para vocês que sim, agora eu posso afirmar para vocês que o Copernicus Dam é o melhor dos que estão aí hoje. Porque finalmente saiu o nosso artigo, que eu já tinha até comentado com vocês, que a gente vinha trabalhando há um tempo. Finalmente o artigo foi aceito e está disponível na internet. Então eu vou mostrar para vocês o artigo, vou deixar os links aí embaixo para vocês acessarem. E vamos discutir um pouco como, o porquê que nós chegamos nesse resultado, como que a gente determinou que o Copernicus Dam é o melhor dos modelos de elevação globais disponíveis hoje e por que que você tem que fugir do Aster de toda maneira e que realmente seria melhor se você deixasse o SRTM um pouquinho de lado. Então esse é um assunto que a gente já trouxe aqui no canal e já falou algumas vezes, né? Eu já comentei com vocês que há um tempo eu participo de um grupo com pesquisadores de vários países aí, onde a nossa tarefa era tentar chegar em uma maneira bem clara, estatisticamente robusta, de poder dizer qual era o melhor dos modelos de elevação globais disponíveis. Então, a gente foi olhar, a gente fez muita discussão, foram mais de ano discutindo, testando, fazendo várias coisas diferentes, até a gente chegar em um modelo estatístico que desse esse resultado para a gente. Porque quando você olha os artigos que comparam modelos de elevação para uma determinada área, até mesmo eu já fiz o que eu vou dizer para vocês aqui, é que você pega uma área ou duas áreas, pouca coisa, compara um com o outro, normalmente as comparações muito simples. Então é muito comum você ver um artigo que pegue pontos cotados com GPS ou pontos de altimetria laser orbital, tipo S7, e compara a elevação desses pontos com os modelos de elevação. E aí você usa uma métrica simples de erro, como o RMSE ou MAE, alguma coisa assim. Mas a gente, quando começou a trabalhar nisso, fica claro que o que funciona num lugar pode não funcionar no outro. Em uma determinada área, um dos seus modelos pode ser melhor usando uma métrica e pior usando outra. E na outra área isso inverte. Então em uma área o SRTM pode ser melhor, na outra o Aster pode ser melhor, na outra o ALUS pode ser melhor, e assim vai. Então como que a gente poderia fazer uma análise onde você conseguisse juntar vários tipos de critérios e daí fazer ali, digamos assim, uma média, não exatamente isso, né? Mas olhar o conjunto desses critérios. E ali a gente chegou, então, em um acordo, um colega nosso do Uruguai sugeriu um método, que é o Randomized Complete Block Test Design, RCBD, que a gente queria chamar no começo de Wine Contest, fazer ali uma brincadeira do concurso de vinhos, onde ao invés de você testar vinhos diferentes, você testaria modelos de elevação diferentes e os critérios seriam como se fossem os juízes. Mas o pessoal das revistas, quando a gente submeteu o artigo usando Wine Contest, eles não gostaram. Teve um revisor que falou que isso não era sério, que a gente não podia usar uma coisa assim. Então a gente acabou tirando do artigo, mas internamente a gente ainda chama, né? Então vamos fazer o seguinte, eu vou mostrar para vocês o artigo, onde ele está, onde vocês baixam, e aí a gente discute um pouco mais olhando já o PDF do artigo, porque fica mais fácil, né? Deixa eu trocar de tela aqui. Maravilha, então estamos aqui na página do artigo, o artigo está sendo agora publicado nessa revista, que é o I3E, ou IEEE, como algumas pessoas chamam, IEEE, Transactions on GIS and Remote Sensing, Geoscience and Remote Sensing. Uma revista muito boa. Ele ficou com esse título final aqui, né, uma nova abordagem para ranquear os modelos de elevação e que o Copernicus Dam ganha. Ele é o principal, ele é o melhor de todos. Né? O artigo está em acesso aberto, então vocês vão conseguir acessar independente do que vocês tiverem, não precisa assinar nada assim. Mas também a gente tem a versão pré-print, que está no archive. Eu vou mostrar aqui para vocês. Então aqui é interessante ver o pré-print, porque vocês veem todo o histórico. Né? A versão 1 a gente submeteu logo que mandou o artigo para revisão da primeira vez. Então foi 16 de fevereiro de 2023, um ano atrás. E a última versão é de 21 de fevereiro de 2024. Então essa aqui é a versão, essa é o mesmo texto do que está no artigo aprovado, muda só a formatação. Esse aqui também é de acesso aberto, claro, né? O pré-print. E tem o DOI aqui do artigo final. Então vocês podem, em qualquer um desses dois, vocês vão ter o mesmo conteúdo, muda só a formatação. O PDF que está aqui no I3E é esse aqui que eu vou mostrar para vocês agora.
Ele ainda está no que a gente chama de Early Access. Ele já está aprovado, já está disponível, mas ainda não está com a formatação final. Tá? Tem até um aviso aqui em cima, que essa aqui não é a versão final, esse é o PDF que a gente produz, que eles dão no template. Então vai ser muito parecido com isso, dos colunas e tal, mas vai ter algumas coisinhas a mais. Né? Eles colocam ali o símbolozinho do Orchid aqui, vocês veem que tem uns probleminhas aqui, eles vão arrumar essa formatação, mas o texto é... Esse pode já começar a ler sem problemas. Tá? Então, o que a gente fez? Deixa eu descer aqui. Olha só, essas são as nossas áreas de estudo. Então, a gente trabalhou com 24 áreas, mais ou menos bem distribuídas ao longo do planeta. Né? Não conseguimos muita coisa ali, né? Mais para o lado da China, coisas assim. Mas 24 áreas onde a gente conseguiu dados de referência para elevação. O que é que são esses dados de referência? São dados de LiDAR. Então, modelos... ou de superfície ou de terreno, feitos com LiDAR, normalmente com resolução de 1 metro, e que depois a gente passou para aquela resolução de um arco de segundo, mais ou menos 30 metros, para encaixar com a dos modelos de elevação globais, que são os nossos conhecidos SRTM, o NASA-DEM, que é o reprocessamento da SRTM, aí você tem o ALUS, a W3D30, o ASTER-GDEM e o Copernicus-DEM. Então, até o momento desse artigo foram esses, e o FABDEM também, estava esquecendo. O FABDEM que já é uma derivação do COPDEM, né, do Copernicus, com o Machine Learning para tentar tirar o efeito de árvores e construções. Tem até um vídeo no canal só sobre isso. Então, a gente trabalhou nessas áreas e no total são 236 tiles. O tile é essa areazinha que está aqui marcada, né, mais ou menos 10 por 10 quilômetros, tendo, acho que, se não me engano, era 75% mínimo de cobertura para poder ter as áreas costeiras. Então foram 236 tiles. Em cima de cada um desses tiles, a gente comparou os 6 modelos de elevação global com relação à referência, aquele derivado por LiDAR, e em vários aspectos. Não só, por exemplo, o erro, o desvio das variações de altitude, de elevação, mas também com relação à declividade, com relação à rugosidade. Então foram vários testes feitos aí. E como é que funciona mais ou menos essa história aí do negócio que a gente chamou de Wine Contest? Né? Então você tem os modelos que você está avaliando aqui nessa tabela da esquerda e os critérios que você vai usar. Então para cada critério você tem os valores. Então, por exemplo, aqui RMSE, né, o Root Mean Square Error, da elevação. O valor LE90 da elevação. O RSME da declividade, do slope, né, o D de diferença, né? Então, elevation difference, slope difference, e aqui é roughness difference, rugosidade. Então, o MAE, o average deviation, então, o desvio médio, e aqui o RMSE também. Então, para cada um desses, você calcula e tem os seus valores. Então, por exemplo, em relação a esse aqui é um exemplo, é um tile que a gente pegou só para fazer a tabelinha de exemplo. Então, nesse lugar aqui, o FABDEM tem 2,46 metros de erro médio ali com relação... a referência, ao modelo de elevação feito com LiDAR. O COPDEM tem 2,44, o ALUS 4,42, e assim vai. Então, para cada um desses critérios, você tem os valores. E aí, com base nisso, você cria uma segunda tabela. Né? Essa primeira tabela a gente chama de tabela de evaluations, e a segunda de opinions. Aqui, nada mais é que você fazer um ranking desses valores, onde o melhor é o menor. Então, o menor valor... aqui seria 2,46 e 2,44. Se eu fosse olhar só os valores brutos, o COPDEM seria 1, o FABDEM seria 2 e assim por diante. Mas a gente tem uma certa tolerância, que isso é um negócio que foi um pouco difícil explicar para os revisores, porque não existe como calcular essa tolerância, a gente meio que tirou da experiência, da cabeça, assim, porque isso nunca foi feito antes. Então, a gente, olha, é para dar um mais ou menos ali, é para não ficar muito certinho, é para ter uma certa medida de possibilidade de erro e de desvio. Né? Então, levando a tolerância em conta, aí COPDEM e FABDEM fica 1,5, tem todo um método para calcular esse ranking, e aí você tem, então, cada linha da sua tabela com os rankings. E você vai fazer as somas dessas coisas, e aí você vai jogar isso aqui depois numa fórmula que tem a estatística de Friedman, que aí você vai ver quem que, olhando todos os critérios, olhando todas as linhas da sua tabela, quem é que ganha. Então você pode, por exemplo, pegar e fazer só por esse critério, por exemplo, só essa primeira linha. Aí quem ganha? Aí, no caso aqui, FABDEM e COPDEM ficariam empatados em primeiro lugar. Depois, em segundo lugar, ficaria o ALUS,
Em terceiro lugar ficaria NASA, DEN e SRTM empatados. Em último lugar, o Astra. Agora, e se eu pegar essas duas linhas? E se eu pegar essas três linhas? Se eu pegar essa tabela inteira? Como é que isso vai mudando? Então, a gente analisou também isso, sabe? Olhando tudo e olhando conjuntos de critérios. E aí, gente, vem a figura mais importante do artigo, né? Eu estou passando rapidamente aqui, lógico, não estou olhando o artigo inteiro. Eu vou mostrar em duas partes, porque ela é muito grande, não cabe, até cabe inteira na tela, mas fica ruim de ler. Então, para essa primeira metade aqui de cima, deixa eu mostrar ela inteira para vocês verem. Ó. Ela pega a página toda, tá? A primeira metade de cima tem a ver com a gente tratando os modelos de elevação como modelos de superfície, então onde pega o topo das árvores, prédio e tal, que é o que eles são, e aqui tratando eles como modelos de terreno, porque a gente tem os dados de laser, a referência do terreno e da superfície, então a gente pode comparar com os dois, né? E a gente vai ver que tem um pouquinho de diferença nos resultados, não muito, mas tem. Então, olhando, deixa eu olhar só, vamos olhar só essa parte de baixo aqui, tá? Tem a chave de cores aqui, então azulzinho é o Copérnicos, o rosinha é o FabDen, depois os Astra, SRTM e NASA. E a gente vê que olhando então as áreas que a gente classificou como mais planas, como de mergulho suave, como de mergulho inclinado, de escarpa, sem urbanização, sem nada, áreas urbanas, áreas de floresta, olhando todos os pixels dos tiles, aqui então olhando só os pixels que são dessas classes, aqui olhando todos os pixels dos tiles, mas olhando só para o parâmetro ali de desvio médio da elevação, desvio padrão da elevação, RMC da elevação e assim por diante. E aqui embaixo olhando algumas classes mais compostas, onde a diferença de desnível é maior ou igual a 500 metros, onde a declividade média é menor que 18 graus, maior que 18 graus, então algumas classes aí. A gente olhando a figura geral da coisa, olhando a figura como um todo, a gente vai ver que para o DSM, então levando em consideração a referência do LiDAR como para o modelo de superfície, tratando esses modelos globais, comparando com modelos de superfície, porque se você tem um modelo de superfície que pega a árvore, quando você compara ele com um modelo que é o terreno, você vai ter uma diferença, então ele não vai ficar tão bom, vai ter um erro maior. Então quando a gente olha para modelo de superfície, a gente vê que o azulzinho ganha em todas as situações, que é o caso do Copérnicos. E que o azul escuro, o azulzinho mais claro ganha, e o azulzinho escuro, que é o Astra GEDEN, perde em todas as situações. Então aqui é só classificado 1, 2, 3, 4, 5, e aqui fazendo uma ponderação pelo número de critérios ali, de observações que a gente tinha para cada situação dessas, veja que o número varia. Então a gente faz uma ponderação e começa a ver um espalhamento melhor. E a gente vê sempre, Copérnicos em primeiro, Aster em último, NASA, DEN e SRTM coladinhos um com o outro, que é de se esperar, porque um é reprocessamento do outro. E ali, variando em segundo e terceiro lugar, você tem ora o FabDen, ora o Alus. E raras situações a coisa muda de figura. Isso para modelo de superfície. Agora olhando aqui embaixo, como modelo de terreno, a gente vê que o FabDen começa a ganhar em várias das situações, uma ou outra só que ele empata ou perde do Copérnicos. O Aster continua perdendo, a NASA e SRTM continuam ali em penúltimo lugar, tem uma dispersão um pouquinho maior ali, o Alus troca, fica bem em terceiro lugar e o Copérnicos bem marcado em segundo, porque é também uma coisa esperada, porque o FabDen ele foi feito para simular um modelo de terreno a partir do modelo de superfície Copérnicos. Então, se ele ganha nas comparações em que ele é classificado, é levado em conta como um modelo de terreno, significa que ele está fazendo um bom trabalho. E essa segunda coluna aqui, essa segunda parte aqui, é a mesma coisa, só que a gente aumenta a tolerância para ver se o erro permitido ali, se o desvio, muda muita coisa. Não muda muita coisa, os vencedores continuam os mesmos. E aqui em cima, se a gente olhar, vou até aumentar. Aqui em cima, se a gente olha tudo, todas as possíveis variações. Então, levando em conta todos os tiles que tem modelo de superfície, todos os tiles que tem modelo de terreno e todas as variáveis que a gente colocou aqui embaixo, tem uma diferença de valor, porque existem algumas agências, especialmente nos Estados Unidos, que distribuem os dados LiDAR só como modelo de terreno. Porque, não sei, mas acontece que a gente tem mais dados que são só terreno. Mas olhando para todos, então, o Copérnicos ganha, olhando todos como modelo de superfície,
e o Fab Den ganha olhando todos com o modelo de terreno. Então, e fica ali, ó, Aster em último, SRTM e NASA em penúltimo, e Fab Den e Alus ali em terceiro, né? Em segundo e terceiro. Então esse é o ponto importante. Isso mostra pra gente que de todas as situações que você vai ter, se você está tratando com o modelo de superfície, Copernicus-Den é, de longe, o melhor. Tá? O Alus ele também tem boas representações do terreno, mas o Copernicus é o melhor. E se você está querendo alguma coisa que fique mais próximo de um modelo de terreno, se você vai trabalhar com área de inundação, por exemplo, numa área bastante florestada como na Amazônia, alguma coisa assim, o Fab-Den tem se mostrado muito bom também, tem se mostrado melhor em algumas situações. A gente ainda está analisando outras coisas, como dar um foco maior em área costeira, que também acabou de sair um outro modelo que chama Diluvium DM, que é só para áreas até 80 metros de altitude, então focando no costeiro, a gente está analisando ele agora também, não tinha na época, né? Mas isso aqui é bem importante da gente dizer. E que o SRTM, então, ele não é bem colocado em nenhuma das análises, e uma coisa que eu já tinha falado aqui, né? Está mais do que na hora da gente aposentar o SRTM. Ele tem uma função ainda importante se você vai fazer uma análise de mudança na superfície. Você quer ver o que era em 2000 e o que era ali depois, nos anos 2010, mais ou menos. Aí sim você pode usar o SRTM. Mas fora isso, você não ganha muita coisa usando ele. E certamente não ganha em nada usando o Aster GD. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui embaixo. Eu falo deixa eu ver, mas é lógico que tem, né? Eu estou só passando aqui rapidinho. E uma última análise que a gente fez aqui, isso aqui a gente nem tinha feito originalmente, mas os revisores insistiram para que a gente fizesse uma aplicação real, alguma coisa assim. Então, o que a gente fez foi pegar uma área de estudo, uma das áreas, se não me engano é na Espanha, e derivamos as drenagens dessas áreas para referência e para os modelos, né, que estão sendo testados, e a gente viu se a coisa encaixa. Então, você tem ali os pixels da drenagem que foi calculado, e você vê se o pixel encaixa um certinho em cima do outro. Se encaixa, joia, se não encaixa, né? Se encaixa, fica em azul, se não encaixa, fica em vermelho. E ali para dois trechos, né? Então um trecho mais suave aqui, deixa eu rever ó, tá vendo? Então é na Espanha mesmo. Então em cima a gente está olhando as drenagens que foram derivadas usando o Copernicus-Den e como ela se compara com o modelo de referência. Então quanto mais azulzinho, melhor, mais as drenagens encaixaram, né? A gente espera que isso fique ruim nessas áreas muito planas, porque os algoritmos de drenagem não funcionam tão bem aqui, ou em áreas muito rugosas. Então isso aqui para o Copernicus, isso aqui para o Aster. E olha como o Aster é bem mais rugoso, né? Ele tem muito mais ruído e fica tudo vermelho quase. Quer dizer que os canais de drenagem calculados no Aster não encaixam com os canais de drenagem calculados na referência. E tem uma outra figurinha aqui em cima, que é legal também, que é essa aqui. Então, essa aqui é o percentual de que cada, né, do quanto de erro teve em cada modelo. Então, o azulzinho são as drenagens calculadas em cima do Copernicus, as mesmas cores de antes, e a gente vê que o Copernicus ele costuma ser o melhor colocado. Em alguns lugares ele fica perto do Fab-Den ali, brigando com o segundo lugar, Alus espalhado ali no terceiro, NASA e SRTM ali depois, e o Aster perdido ali no último, mas em alguns lugares nem tão no último assim. E isso é interessante, isso mostra que que o Copernicus continua sendo melhor, que ele continua tendo as drenagens que mais se aproximam dos dados de referência, mas que nem sempre, né, essa classificação de 1, 2, 3, 4, 5, 6 aí vai ser perfeita, porque dependendo do lugar a coisa pode ser diferente. Isso é a história que a gente falou lá no começo. Você pegar uma área de estudo, fazer esse tipo de análise e falar, olha, esse cara é o melhor, esse cara é o pior, é complicado, porque na área vizinha pode ser que o resultado seja invertido, né? Aqui, então, essas linhas aqui, esses nomes aqui, é o código de cada tile, de cada daqueles quadradinhos de 10 por 10 km que a gente usou nesse exemplo. Então, para alguns tiles, ó, o Alus está aqui perto, para outros, né, o Alus já está mais para o fundo, a distância, a diferença entre eles muda também. Então, essa é uma das coisas que a gente fala que é uma das forças, uma das características mais importantes desse tipo de análise que a gente fez, que é o nosso chamado Wine Contest, que você leva em conta muitas áreas. Então, mesmo que em uma ou outra um determinado modelo perca, pode ser que ele ganhe
em 90% perca em 10%, então ele ainda vai ser, né, melhor. E quando a gente faz aquela separação por declividade e tal, a gente vê que alguns você pode fazer esses critérios bem determinados para o que você quer, né? Então deixa eu só sair do PDF aqui para a gente falar mais normal, porque agora é muito mais uma discussão, né? Então veja que se você quiser, por exemplo, um modelo específico, fala, eu quero saber qual é o melhor modelo que vai funcionar na minha área, que tem declividade tal, que tem características tais, aí você conseguiria fazer aquele recorte, e aí buscando do banco de dados que a gente fez, você conseguiria fazer esse recorte e ver qual que ganha. De fato, a gente viu que, né, para DSMs o Copernicus ganhou em todos aqueles recortes que a gente fez. Então, esses bancos de dados, eles estão todos disponíveis, tá? A gente tem tudo, então aqui tem todos os links. Se vocês forem pelas referências, vocês vão encontrar, por exemplo, ali o Demix Dataset, o Demix Database. Isso está lá no Zenodo. Esse arquivo está lá, ele está disponível. Vocês podem ir lá, podem usar para fazer as suas próprias análises e tentar fazer esses recortes específicos. A gente está aumentando isso também. O Peter Guff, que é o cara que fez toda essa parte de processar e gerar o banco de dados, ele conseguiu depois baixar muito mais dados de LiDAR, de outros lugares do mundo. Ele está aumentando esse banco de dados e a gente cada vez está olhando conjuntos maiores e vendo se a gente cresce essa classificação. Mas o que eu queria trazer para vocês é isso, dizer que finalmente o artigo saiu, finalmente ele está disponível, vocês podem baixar, ele é de acesso aberto, e eu espero que com isso a gente consiga mudar um pouco a nossa, essa coisa que a gente tem aqui no Brasil de ficar muito preso no SRTM, quem sabe até outras, em outros lugares isso aconteça também, né? Outro dia mesmo eu fiquei sabendo que a DJI, que faz drones e tal, e tem aqueles drones grandes que carregam sensor LiDAR, assim, e dentro do programa deles, ele tem um modelo de elevação, um modelo global, para você calcular terreno e fazer o voo seguindo terreno e tal. E eu descobri que eles usam o Aster. Eu falei, mas que vantagem tem em colocar o Aster? O Aster é péssimo. Não só para aquelas visualizações que a gente viu, mas eu já vi lugares em que o Aster tem coisas que não existem. Porque como ele é ótico, tem lugar que pegou nuvem, aí você vem num planinho, depois de repente tem uma montanha reta ali, 200 metros, que é uma nuvem, não é uma montanha. Quem sabe com isso a gente consiga aumentar esse entendimento aí de que algumas coisas foram muito importantes. A SRTM foi extremamente importante, mas já é um pouco datado, né? Ele já tem 24 anos que foi feita a missão SRTM. Então já está na hora de meio que deixando essas coisas de lado e começando a usar as coisas mais modernas. Lembrando sempre que dá, né? Ele tem a sua função, ele tem a sua importância se você quer fazer uma análise temporal. Mas fora isso, vá para os modelos mais atuais, mais precisos, como o Copernicus DEM, ou se você estiver buscando coisas que mais se aproximem do terreno, o FabDEM. Só lembrando que o FabDEM tem vídeo aqui no canal sobre ele, não é perfeito no mundo inteiro, ele funciona bem, principalmente na Europa, ele funciona muito bem, porque foi onde eles treinaram o algoritmo de machine learning deles. Então ele funciona bem lá, não necessariamente vai funcionar tão bem aqui. Tudo bem, gente? Então é isso que eu queria trazer para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que se interessem pelo artigo. Espero que gostem do artigo. Que seja útil para vocês. Vou deixar, como sempre, alguns vídeos aqui para vocês assistirem. Que tem bastante coisa aqui no canal sobre o assunto. E eu vou ficando por aqui. Para todo mundo que chegou até aqui, muito obrigado pela audiência. E até o próximo vídeo.